Boa noite. Bicicleta, um meio de transporte ou uma forma para manter a sua saúde em dia? Nossa equipe foi em busca de algumas alternativas para utilizar a bicicleta e descobriu diferentes tribos que utilizam a bike em diferentes modalidades. Mountain bike, o esporte que conquista cada vez mais erechinenses. Quanto custa uma bicicleta de competição? Os riscos de andar pelas ruas e avenidas aqui do município de Erechim. BMX, a onda jovem que invade as praças aqui do município. E quem tem receio de se aventurar pelas ruas? Há alternativas em ambientes fechados? Take Alternativo, o novo programa da TV Câmara Erechim está no ar a partir de agora. Os dias turbulentos que a sociedade está vivendo leva muita gente a buscar uma alternativa para aliviar a pressão do dia a dia. Academias, caminhadas e também a bicicleta. Um dos meios de transporte mais antigos desde a invenção da roda, ganha a cada geração novas formas de utilização, que vão desde um simples meio de transporte até uma poderosa máquina de competição. Em Erechim, descobrimos uma galera que utiliza a bicicleta como esporte e como estilo de vida. Jorge é competidor há mais de 10 anos e, mesmo assim, não deixa de destacar os cuidados que todo ciclista deve ter, seja qual for o terreno. Nós estamos aqui com um grupo de ciclistas para saber algumas dicas de segurança no trânsito urbano. Agora vamos falar com o Jorge, que é um praticante do ciclismo. Jorge, nos dê algumas dicas para as pessoas que usam o ciclismo como um meio de transporte. Olha, como meio de transporte, primeira coisa, sempre andar com roupas claras, para o motorista conseguir visualizar melhor você. No trânsito, principalmente, é difícil os motoristas usarem o espelho retrovisor, são acostumados a abrir as portas. Então, olhar pelo espelho traseiro para ver se tem algum motorista que já estacionou, já vai abrir a porta do veículo. Isso aí durante o dia. Principalmente, assim, ó, tu vai trocar de um lado para o outro no trânsito, fazer um sinal com a mão, esquerda, direita, sinalizar bem onde você vai virar para o carro ou a moto que vem atrás de você conseguir visualizar para que lado você vai para não acontecer nada de grave com você. E pela parte da noite, tem bastante ciclistas que gostam, principalmente que voltam embora depois do trabalho ou gostam de praticar uma pedalada por lazer, por diversão. Pela parte da noite, a gente aconselha utilizar uma luz, alguma sinalização, alguma coisa na bicicleta para a pessoa te visualizar melhor. A gente aconselha atrás da bicicleta, tem essa luzinha que a gente bota, que a gente chama de black light. Elas têm vários estágios para o motorista conseguir visualizar você melhor no trânsito e para uma melhor segurança para você mesmo. O ciclista em si, o pedestre, ele é mais fraco, então respeitar também, assim, ó, respeitar os veículos e a gente pede também para os donos de veículos, moto, carro, caminhão, respeitar um pouco, porque tem muitas pessoas aqui que estão praticando lazer, são pais de família, tem pessoas que estão indo trabalhar e não estão, assim, ó, perdendo tempo como tem pessoas que acham. O maior problema do nós seria a parte das portas abertas, que eles abrem a porta sem olhar. Seria assim, ó, abaixar o vidro, fazer um sinal com a mão, se fosse possível, olhar pelo espelho retrovisor, que normalmente não olham, assim ajudaria nós muito. Ou assim, ó, um sinal de pisca que vai sair, que normalmente não dão, eles só dão que estão vindo outro veículo, se é uma bicicleta ou próprio uma moto, normalmente eles não dão esse sinal. É isso que a gente pede para parar de acontecer tanto acidente. O maior risco, assim, ó, no trânsito, o ciclista, assim, é muito frágil. Perto de uma bicicleta, depende da velocidade. O motorista em si, ele não imagina a velocidade que chega uma bicicleta. Quando eles olham pelo espelho, já acham que a bicicleta está longe, está muito perto. Uma bicicleta descendo a avenida, supondo para chegar a 50, 60 km por hora, é muito rápido. Então, um acidente, assim, ó, quebrar a perna, um braço, alguma coisa, é muito, muito
fácil, assim. Como eu ouvi esse caso há um tempo atrás, tinha dois atletas profissionais, estavam morando em São Paulo, vieram treinar aqui na região, se preparando para provas grandes lá. Eles estavam treinando, estavam no interior. Na volta do treino, já no término do treino, os motoristas imprudentes se botou fora do carro, empurrou um dos atletas e esse atleta caiu vindo a se machucar. Mas olha a indignação da assim, ó, a gente tem atletas que estão tentando viver do esporte, estão tentando seguir uma carreira, levar o nome da nossa cidade para frente e tem atleta, tem pessoas que chegam e cortam de repente um futuro brilhante no esporte. Então assim, ó, a gente pede assim que essas pessoas cuidem, relevem, pode ser até um filho de vocês que está andando, um ente querido, que pode acontecer isso. Depois não adianta ficar reclamando, ah, eu poderia ter olhado, poderia ter desviado. Depois que aconteceu o fato, não adianta mais ficar chorando. Então assim, ó, a gente só pede respeito, a gente tenta respeitar, a gente sabe como no trânsito e no ciclismo, nos ciclistas, existem imprudências. Então assim, ó, não julgar todos. Então a gente não está aqui para julgar ninguém, a gente está aqui para ajudar tanto nós como vocês no trânsito ou com os veículos. Mas para quem usa bicicleta como meio de transporte, andando muitas vezes por rodovias, os cuidados são os mesmos? Quem nos conta é o competidor Elson Rossetti. Tanto na BR quanto no trânsito urbano, o importante é o ciclista andar na mão do trânsito, né? O capacete, a luva, né? A luva é importante, caso de queda, né? É que a bike ela tem que ocupar o lugar dela. E outra, quando a gente está andando em grupo, a gente procura andar em fila. Pelo seguinte, até para dar espaço ao veículo, né? Claro que o trânsito é bem claro, o motorista, o veículo automotor, ele tem que respeitar 1,5 metros do ciclista, isso está na lei, né? O esporte é tudo, né? A gente tem que pensar, o ciclista tem que conscientizar que a bike é um veículo que não polui, é um esporte legal para que a gente pratica, então o importante é o respeito. E que dicas você dá para quem vem trabalhar, para quem usa como transporte a bicicleta? A dica principal é procurar cumprir as normas de trânsito, né? Usar os equipamentos de segurança, manter a bicicleta com o freio reguladinho, procurar deixar o freio em dia, fazer aquela direção preventiva, sempre visualizando o motorista da frente, procurando prever uma manobra brusca, porque infelizmente na nossa cidade, talvez em todos os lugares, mas aqui eu noto muito, que o motorista não dá seta, ele estaciona sem dar seta, ele sai do estacionamento sem dar seta. Então o ciclista, infelizmente, ele tem que se preocupar com a barbeiragem do motorista, porque o motorista não dá sinal, não usa espelho. Então o que eu aconselho é o motorista sempre procurar olhar o rosto do motorista, cuidar se ele está vendo o espelho e sempre pensar no pior, porque infelizmente a gente é fechado, a todo momento a gente sofre agressão no trânsito. Então eu aconselho andar na boa, procurar respeitar o limite, andar na mão do trânsito, isso é essencial. E sempre direção defensiva, pilotagem defensiva. Sonho, e apesar de todas essas dificuldades que os ciclistas sofrem, vale a pena lutar pelo ciclismo, pela bike? Olha, eu tanto eu como meus colegas, aí a gente é suspeito a falar, porque a gente curte a bicicleta e gosta da bicicleta, né? Mas quem não tem essa experiência, eu acho que é interessante. Um dia frio, como hoje, a gente aqui pedalando, a princípio parece difícil, mas eu acho que é um veículo interessante, até porque ele não polui, ele te dá um condicionamento físico, ele te evita, muitas vezes, até de alguma doença, você tem uma vida mais saudável, com certeza. A bicicleta, ela te mantém saudável, ela te mantém de bem com a vida. O ciclista, geralmente, é uma pessoa bem-humorada. Isso é normal. Eu acho que vale a pena, vale a pena. Longe da cidade, essa tribo se aventura por terrenos nada fáceis para um passeio. As bicicletas são preparadas de fábrica e os equipamentos de proteção são diversos. Tudo isso tem um preço e, às vezes, chega a custar mais que uma moto. Como que está a motobike aqui na cidade de Erechim? Anos atrás já teve melhor, por incentivos, patrocínios, e como não é um esporte assim tão divulgado, o esporte caiu um pouco, mas tem bastante adeptos, cada vez está melhorando mais, tem atletas da cidade que começaram no mountain bike, que estão em outras categorias, está crescendo, tem atletas de Erechim que estão em Santa Catarina, São Paulo competindo, tá, cada vez está melhorando mais, e todo mundo está pensando mais em lazer, união, assim, tem mais gente andando no esporte em Erechim praticando. E nós temos aqui no Atlântico FC, a gente tem uma parte que eles cederam para nós, para a gente fazer eventos de mountain bike para divulgar o esporte. Tem um evento que a gente faz já aqui há 11, 12 anos, que é a Copa Erechim de Mountain Bike, é feito no mês de abril, a apoio da Prefeitura Municipal de Erechim, organização da Associação de Mountain Bikes de Erechim, a AMBI.
A gente organiza esse evento, vem atletas de Santa Catarina, Rio Grande do Sul, já veio atletas do Paraná também competir aqui na nossa prova. Vocês vão conhecer a pista através das imagens aqui do Parque Atlântico. Tu tá direto em contato com a natureza. Para um esporte, para começar a pedalar, é um esporte assim, acessível. Um esporte assim, nível de competição, o valor já agrega um valor um pouco mais alto pelos equipamentos, o que é usado. Essa pista aqui do parque aqui é usada, a gente tem praticamente tudo que uma pista de mountain bike necessita. Árvore, raiz, a gente passa por partes com água, galhos, grimpas, é bem natural. O mountain bike é um esporte assim, ó, bem natureza mesmo, contato, a gente não agride nada, a gente não estraga, a gente vai desviando árvores para fazer a nossa pista. O esporte tem categorias por idade, não é por bicicleta, marcha, é por idade mesmo. O mountain bike é um esporte individual, o atleta mesmo tem que levar os seus kit de reparo, estragar a bicicleta, não pode ter ajuda mecânica nenhuma. Daí a gente leva já, normalmente nas bicicletas a gente leva câmera, se chegar a furar, ter algum problema, a gente tem a câmera para troca de reparar e tal, se der algum problema mecânico na parte de câmera. A gente leva tudo junto, os equipamentos necessários para o evento. A gente leva a bombinha de encher pneu, que a gente, como eu falei, não tem como trocar, né? Ter ajuda mecânica. A gente também tem, se estourar algum raio, precisar centrar a roda da bicicleta, a gente também tem chave, um chavezinho de centrar de bicicleta. A gente tem mais chaves que for necessária para arrumar a bicicleta no momento da prova. A gente tem a chave para emendar a corrente de bicicleta, a gente tem as outras chaves para arrumar a bicicleta na hora da prova, para a gente continuar. Tem casos de quebra que não tem mais como continuar o evento, a gente abandona e bola para frente, a gente vai treinando para próximos eventos. Assim, ó, o mountain bike em si, ele tem, é necessário, né? Aqui nas nossas provas a gente exige capacete, é obrigatório o capacete. Provas internacionais, é obrigatório o capacete, luva fechada e óculos. É obrigatório ter esses itens, senão na largada tu não pode nem largar. Porque assim, tu pode pegar um galho, tu pode pegar algum bichinho no olho, no momento vai tirar a mão do guidão para se coçar ou fazer alguma coisa, pode acontecer um acidente, vem mais atletas atrás e você pode se machucar. É um esporte assim, ó, é minha paixão, né? A gente tem grupos que fazem pedalada por estrada de chão aí na cidade, que a gente se reúne na sede da associação do mountain bike. Tem grupos femininos, grupos masculinos, eles fazem pedaladas noturnas, só pelas estradas de chão, trilhas, assim, cada vez mais para divulgar o esporte. Graças a Deus, o esporte está ficando acessível para todo mundo, porque todo mundo está pensando na parte de saúde, lazer, está crescendo bastante em Erechim, graças a Deus. Jorge, quanto mais ou menos custaria para quem quer começar o esporte? Assim, ó, para quem quer iniciar o esporte em si, para ver se é isso que ele vai gostar, se é isso que ele vai querer fazer mesmo, seria em R$1.000 para ter um equipamento bom. Tu consegue comprar um capacete, uma luva fechada. E depois sim, se tu comprar a bicicleta, começa por um quadro bom, dá para evoluir a bicicleta, as peças em si. Ou se não, bicicletas varia. 2, 3, 4, 5, até bicicleta de R$25.000. Com vários preços de bicicletas, equipamentos diferenciados, todos conseguem se divertir e brincar por igual com todos. Os equipamentos necessários para praticar o mountain bike? Capacete, luva, óculos, a camisa do ciclista. A camisa do ciclista atrás, ela tem três bolsos. Esses bolsos servem para a gente botar alguma coisa de mantimento, comida, ferramentas, câmera, essas coisas assim que a gente necessita para uma pedalada tranquila. A gente usa, essas roupas a gente usa, bermuda, camiseta, essas bermudas elas têm forros para ajudar na transpiração, tanto quanto a camisa, por isso a camisa é colada no corpo, ela ajuda a transpiração, para a gente acabar no atrito do vento, transpirar mais fácil, para a pedalada ficar mais prática. A gente usa sapatilhas, que a sapatilha para pedalar, ela vem a gente chama de taco, ela vem um ferrinho embaixo que vai engatado no pedal, e isso é um valor aquisitivo mais alto para o esporte. Uma sapatilha hoje na faixa de R$280 e um pedal na faixa de R$120,
150 reais fica um pedal de encaixe. Por que a gente usa o pedal e a sapatilha? O pedal e a sapatilha, tu consegue fazer uma volta de 360 graus fazendo força na bicicleta. Enquanto em si, um pedal normal, tu consegue dar meia pedalada só fazendo força. E conseguir passar por obstáculos que tem na pista mais facilmente. A bicicleta hoje, a bicicleta começaram a ter uma evolução muito grande nas bicicletas. As bicicletas começaram com 6 marchas, 12 marchas, 18 marchas. Agora depois já pulou para 21, 27, agora as bicicletas já estão vindo com 30 marchas e 20 marchas. Cada terreno que você for pegar, tipo um circuito fechado de mountain bike, como é esse que nós temos aqui no Atlântico FC, com 20 marchas na bicicleta dá para andar tranquilo, sem problema nenhum. E se pegar um circuito de maratona, que é prova de estrada de chão de uma cidade para outra, daí a gente já usa 30 marchas, que a gente tem mais opção para passar por morros, descidas, mais fácil, assim, sem cansar muito o atleta que está praticando o esporte. A suspensão e freio de bicicleta hoje evoluiu muito. Nós temos freio a disco hidráulico com os dois pistões. Tem, nos freios existe óleo mineral e óleo DOT. Esse óleo DOT é o mesmo óleo que é usado em freios de carro, de competição, para ter uma freagem mais macia, com mais segurança. E as suspensões, existem suspensões hidráulicas. Que ela, além de te ajudar com a entrada de ar que tem nela, ela tem um sistema de trava. Quando tu chega numa subida, você tem um mecanismo que você trava ela, ela para de funcionar para você conseguir ter um rendimento maior na subida, sem perder rendimento da bicicleta. Você chega na descida, você destrava ela, a suspensão volta a funcionar tranquilo, e daí isso ajuda muito o atleta do mountain bike. Assuntos polêmicos e importantes, convidados interessantes para um debate franco de ideias, sempre para que você, telespectador, possa chegar às suas conclusões. Programa Direto ao Ponto, semanalmente aqui na TV Câmara, a partir das 21 horas. Tão importante quanto ser democrática, uma Câmara de Vereadores deve ser transparente e atuante. É assim que a Câmara de Vereadores de Erechim trabalha, unindo ideias e construindo soluções. Soluções que refletem na vida de cada erechinense e que tornam a nossa cidade única de viver. Câmara de Vereadores de Erechim. Sempre atuante e presente na sua vida. Entre meio aos 10 gabinetes parlamentares na Câmara de Erechim está o Espaço Cultural. Neste local, artistas, entidades culturais, enfim, todos os profissionais ligados à cultura erechinense podem fazer apresentações de suas obras, de seus trabalhos e o melhor, de forma gratuita. O município de Erechim possui cerca de 100 mil habitantes. Cidade de avenidas largas e belas praças. E é para você que a TV Câmara estará levando muita cultura, informação e entretenimento. Poder Legislativo de Erechim, sempre atuante e presente na sua vida. Se você encontrou ou perdeu documentos, procure o setor de achados e perdidos do Balcão da Cidadania da Câmara Municipal de Vereadores. Lá você poderá efetuar a entrega ou retirada da documentação. O Balcão da Cidadania funciona de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã ao meio-dia e da 1h30 às 5h30 da tarde. Nós estamos no coração do Poder Legislativo de Erechim. É aqui, no plenário, onde acontecem as grandes discussões de projetos, requerimentos, moções, enfim, uma série de expedientes que visam tornar a vida do cidadão ainda melhor. Esta é a Sala da Presidência. E aqui que o presidente do Poder Legislativo de Erechim despacha com assessores, efetua reuniões com outros parlamentares
e também com entidades do município. Aqui ao lado, nós temos a Galeria dos Ex-Presidentes, um espaço criado para homenagear todos aqueles que um dia ocuparam o mais alto cargo do Poder Legislativo de Erechim. Em meio a prédios, trânsito e o cotidiano de qualquer cidade, encontramos a galera do BMX, jovens que utilizam a bicicleta para fazer manobras, se divertirem e fortalecerem os laços de amizade. Wellington, pra ti, o ciclismo é um estilo de vida? Tu adotou pra ti? É, uma coisa que hoje em dia, pra mim, quase tudo. No Brasil, na verdade, só futebol. E a gente quer fazer uma coisa diferente. Só que Erechim, principalmente, não tem pista, não tem nada pra gente. Na verdade, os skatistas fizeram um projeto e fizeram, só que as entradas, tudo mal feito. Os skatistas não conseguem andar. O BMX consegue por causa que tem os pneus grandes e coisa. Vocês criaram, tipo, com um grupo, assim, que vocês acabaram montando. Vocês têm um grupo, assim, né? Se não me engano, seria os BMX, né? Alguma coisa assim. Vocês ainda, tipo, mantêm contato? Vocês criaram muito vínculo, muita amizade? Tem, agora tem bastante. No começo tinha 2, 3 andando, né? Agora tem uma galera bem grande. É que a maioria trabalha no seu reunião no sábado e domingo pra andar. Ah, vocês se reúnem no final de semana? Tipo, todo mundo se combina, MSN, essas coisas, pra vir aí. E a gente fica andando das 2 até a hora que der. Como qualquer tribo, eles querem mais. Foram buscar apoio para ampliar o seu espaço, mas até o momento... Ah, de vez em quando a gente faz uma coisa pra brincar, mas tipo, nada sério. A prefeitura não ajuda a gente a fazer nada, nenhum evento, nada. Se é futebol, essas coisas, até eles ajudam, né? Mas o ciclismo, assim, BMX, ninguém conhece quase aqui. A gente já fez abaixo-assinado, tipo, todos os skatistas, BMX aí, que ficam aí na praça. A gente fez tinha uns 200, mais ou menos, por aí. E a prefeitura não fez nada pra ajudar a gente. Nada. Foi a mesma coisa que a gente ter jogado um papel lá e eles ter arquivado lá e deixado quieto. Uma coisa assim, que anda bem, o Mano, o Ivan, bem mais, o Brick, o Rafa, tem uma galera boa. Só que só falta incentivo pra gente continuar melhorando, né? Na sua opinião, o que teria que ser feito aqui na cidade pra melhorar essas condições e trazer mais ciclistas pra vir pra praça? Eu vejo assim que a gurizada que gosta do esporte, do BMX, do freeride, eles gostam de radicalizar, fazer um esporte legal e talvez está faltando uma área própria para isso. E pelo que eu vi, eles estão reivindicando uma pista, um local para fazer isso, né? E a Praça da Alta a gente nota que está um pouco abandonada, né? De repente poderia ser um lugar para chegar a gurizada, chegar ao fim de semana aí, fazer o esporte deles, tu trazer a família, tomar um chimarrão, fazer uma coisinha diferente, né? Porque o que eu acho que o poder público tem que entender é que o investimento no esporte, ele dá retorno, vai tirar a gurizada da rua, a gurizada ociosa que está aí talvez fazendo coisa errada, vai partir para o esporte. E quem tem receio de se aventurar pela cidade, o que fazer? Fomos até uma academia aqui de Erechim para saber quais são as alternativas em ambientes fechados. Olha, se você é uma daquelas pessoas que está com certo receio de começar uma atividade física, em especial com bike, tem que alternativa ver até uma academia para também mostrar uma outra opção para quem está começando no esporte, para quem quer começar no esporte. Mas para isso é necessário alguns cuidados. Por isso, nós viemos conversar aqui com o Ivan, que é professor de educação física, para explicar um pouquinho sobre as diferenças da bike de rua e da bike de academia. Ivan, tem muita diferença de uma bike para outra? Bom, Gleison, a diferença é enorme, né? Normalmente quem procura a bike de academia tem um objetivo específico. Normalmente é relacionado ao condicionamento físico. E a bike de rua tem outras dentro a preparação física, enfim. A pessoa pode procurar lazer, passeios e outras situações. Na rua, sem falar que é mais perigoso, né? Tem risco de atropelamentos, de quedas. E também o terreno muitas vezes não auxilia, né? Não ajuda nessa questão do trajeto a ser desenvolvido. São necessários alguns cuidados, Ivan, para a pessoa que está começando até mesmo com uma bike na academia? Não, com certeza. Cada um tem um limite físico, né? E uma avaliação física muitas vezes pode auxiliar a informar qual é o seu limite físico. E a questão principal da bike de academia está relacionada diretamente com a postura que você vai manter durante a atividade em si. E para quem tem, por exemplo, problema de joelho, de ligamentos, esses problemas típicos, corriqueiros, tem alguma orientação especial
para a bike da academia? Bom, a bike da academia normalmente é um dos exercícios, né, utilizados para recuperação pós-operatória, pós-cirúrgica, enfim, de ligamento, de joelho, menisco e tal. A grande questão é a seguinte, é a carga a ser utilizada e a extensão do joelho durante a realização do movimento. Ele nunca deve ficar completamente em hiperextensão, sempre com uma pequena flexão de joelhos para evitar uma tensão muito grande em ligamentos, né? É muito difícil para quem está começando? Tipo, para mim, assim, que sou um iniciante, é difícil, de repente, começar um trabalho com uma bike de academia? Não, a questão é mais motivacional, né? É decisão. Né? Eu vou e eu quero começar. E depois que chegar na academia, a gente organiza um treinamento para ti, é bem tranquilo. Não vamos extrapolar nenhum limite físico teu ou de qualquer pessoa que for começar, para que você sinta prazer em realizar essa atividade, não somente uma obrigação. Eu tenho que fazer a bike ou, enfim, outras atividades porque... estou gordo, não estou me sentindo bem. Então, na verdade, a grande chave, a palavra-chave da atividade é o prazer pela atividade. Bom, já que o Ivan falou em motivação, então eu vou testar a bike de academia, vamos ver se ela passa no teste, se eu passo no teste. Se liga aí no Take Alternativa. Bem, depois de 15 minutinhos aqui na bike, para quem está começando, para quem quer começar uma atividade física com bike, fica aí a dica do Take Alternativo. Ivan, obrigado, valeu pela parceria, valeu pelas dicas aí. Take Alternativo continua aí na TV Câmara. Seja qual for a modalidade ou esporte, desafie-se, pratique.